bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Nessa, pra você que não me conhece, do Nessa Underline Studies. E se você é novo aqui no canal, já se inscreve, porque se você caiu aqui nesse vídeo de paraquedas, eu tenho certeza que você vai amar meu conteúdo e que ele vai te ajudar de alguma forma. No vídeo de hoje eu vim arrumar com vocês o meu estojo e mostrar um pouquinho do que eu levo pra escola, já que vocês me perguntam bastante, sempre que o meu estojo aparece por aqui, ou lá no TikTok também, vocês pedem pra mostrar o que eu levo nele, as canetas que eu uso, mostrar as pontas dos materiais. Então nesse vídeo eu vou fazer tudo isso que vocês sempre me pedem. Então já deixa o like e fica até o final, porque eu tenho certeza que você vai amar esse vídeo. Eu comecei separando todos os materiais, então eu tirei tudo que tinha no meu estojo, porque tava uma bagunça, tava tudo fora de lugar. E aí eu comecei separando por categorias, por exemplo, as canetas coloridas que eu ia levar, os marca-textos coloridos que eu ia levar, as canetas pretas, canetas básicas e os materiais que, tipo, não são nem caneta, nem marca-texto, nem brush pen, que é tipo fita corretiva, cola em fita, post-it. Então eu fiz questão de separar tudo isso. Também pra poder ver o que que tava faltando no meu estojo e o que eu tava levando a mais, porque como eu fico tirando muito material, trocando cor de caneta, essas coisas assim, acaba que às vezes eu vou pegar o meu estojo e tem tipo 10 lápis e eu nem uso lápis. Então eu sempre tiro esse acúmulo de materiais que fica tendo aí no meio da semana. E agora eu tô tendo que separar, tô levando várias canetas na verdade, né, coloridas. Antes eu só levava uma caneta preta ou marca-texto específico, porque agora eu tô indo pro cursinho. Então, fora as matérias de amanhã da escola, eu tenho cursinho. E eu gosto muito de separar as matérias por cor. Não por color code, mas por assunto. Por exemplo, em química, por exemplo, deixa eu ver um assunto aqui de química na minha cabeça agora. Tudo que for de ácidos eu faço, por exemplo, de rosa. Então, quando eu vou fazer a prova, eu lembro que tudo que era rosa era sobre ácidos. Eu não sei se deu pra vocês entenderem, mas é tipo isso. Não é aquele color code, que é tipo uma cor pra cada matéria, até porque eu teria que levar muito mais canetas, porque eu tenho muito mais matérias que isso, e eu já acho que eu levo um exagero, assim, tipo, eu tô levando várias canetas coloridas e 4 marca-textos. Mas se eu fosse fazer uma matéria por cor, como as matérias são divididas em 1, 2 e 3, tanto na escola, tanto no cursinho, ia acabar que eu ia ter que levar aquele estojo sem pens e mais outro estojo, porque não ia dar, porque realmente são muitas matérias e muitas áreas. Então, como eu já tinha separado todos os materiais por categorias, já tinha visto que eu realmente ia continuar levando, que eu não ia continuar, coisas que estavam faltando, eu fui realmente arrumar o estojo. Eu sei que vocês vão perguntar sobre esse estojo é da Shein, porém vendi ele lá na Stationery Pal, que é onde eu tenho cupom de desconto pra vocês. Eu comprei ele, inclusive, antes de fazer a parceria, fechar a parceria com a Stationery, e aí eu pedi outro até pra minha amiga desse mesmo estojo, porque eu acho ele lindo, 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 e ele é uma febre no Instagram, no TikTok, vocês sempre perguntam sobre ele. E quando chegar, vou mostrar pra vocês. O único defeito dele é que ele suja muito rápido. Tem menos de um mês que eu lavei e ele ficou branquinho. E como vocês podem ver aí no vídeo, ele já tá um pouquinho encardido, sabe? Mas é porque não tem como não sujar ele. Porque ele é branco e, como eu falei pra vocês, eu boto na mesa da escola, boto na mesa do cursinho, aí jogo na mochila, na pressa, ou às vezes lavo na mão. E aí, como ele é branco, não tem como não sujar. Então eu vou deixar o link do estojo aqui embaixo pra vocês, mais o meu cupom de desconto, caso vocês queiram adquirir ele. E isso que eu tô mostrando pra vocês, vocês sempre me perguntam quando aparece em vídeo. É uma cola em fita. E pra mim é, assim, extremamente útil. Inclusive no meu estojo, eu levo a cola em fita de diferente e também a cola em formato de caneta. Vocês vão ver logo, logo, vou mostrar junto com a caneta branca. E é muito interessante, porque, tipo, é uma cola no formato de caneta que realmente funciona e que muitas vezes a cola em bastão ocupa muito espaço. A cola líquida ocupa muito espaço, até a cola em fita mesmo, porque é do tamanho de um corretivo. Então a proposta da caneta é muito diferente. E isso daí, gente, é um material também muito diferente, que eu ainda nem gravei vídeo, porque eu sempre gravo, né, vídeo dos materiais diferentes. Mas esse eu ainda não gravei, que é uma borracha elétrica. E eu tô testando pra poder gravar e falar o que eu achei pra vocês. Coloquei também a tesoura, que não pode faltar. Sempre que a minha tesoura tá fora do meu estojo, eu preciso dela. E sempre que ela tá no meu estojo, eu não preciso dela. Eu sempre levo duas brushes de cor preta. Uma com a pontinha bem pequenininha pra fazer aqueles títulos menores ou subtítulos, e uma com a ponta maior. As duas, nesse caso, são da Tombow, mas eu tô doida atrás de uma da Pentel, porque a minha acabou. E esse marca-texto é super diferente. Ele eu uso pra fazer as questões, porque eu não consigo fazer nenhuma questão sem estar com uma caneta vermelha, um marca-texto e um lápis pra poder circular todos os dados, tudo certinho. E já é costume meu, porque aí eu consigo poupar o tempo ali na interpretação da questão. Aí a cola que eu falei pra vocês é essa de baixo. Ela é bem fininha, a ponta é realmente de caneta, só que é uma cola. Em vez de sair dentro da caneta, sai a cola.
Se eu achar o link dela, eu também coloco aqui na descrição pra vocês. Outra coisa que vocês sempre me perguntam são as canetas que eu uso nas minhas anotações. Eu sempre uso caneta preta como base e eu uso muito a Muji. É uma das minhas canetas favoritas. E eu levo duas, uma 0.5 e uma 0.38. Porém, eu recomendo mais a 0.38 porque ela seca mais rápido, né? Porque sai menos tinta. E a Muji é uma caneta que demora muito pra secar. Não dá pra você escrever e logo em seguida passar o marca-texto, sabe? Você tem que esperar. Então, esse é um ponto negativo. E aí, por isso, eu tô usando bastante essa Unibalsigno DX. Ela é 0.5, mas a pontinha dela parece 0.38 e ela seca muito rápido. E ela desliza. Eu vi hoje que ela é esferográfica, mas pra mim ela parece muito em gel. Eu não sei se é porque ela quis imitar uma caneta em gel e tal, mas tipo, sem esferográfica. Mas ela é muito boa. Essa minha lapiseira é a minha favorita, tanto que eu só tô levando ela. É a Monograph da Tombow também. A borrachinha dela sai ali em cima, rodando. A ponta, se você chacoalhar, sai, mas também ela sai apertando ali do lado. E ela é muito, muito boa. Eu acho que ela tem aquele mecanismo, sabe, que enquanto você escreve a ponta vai apontando. Não sei se vocês sabem, não sei se vocês entenderam, né? E eu não soube explicar. Mas acho que deu pra entender. E por último, essa caneta artística da Staedtler, que ela é 0.2. É muito, muito, muito fininha. E ela eu uso pra fazer detalhe e também contornar os títulos. Ela não lembro quanto eu paguei, mas foi em média do que é a Unipin, sabe? Eu era louca da Unipin, eu tinha coleção completa, mas eu usei tanto que todas acabaram. E aí eu resolvi testar essa da Staedtler pra ver se era boa também. E ela é muito boa. Então foi esse o resultado, mostrei todos os materiais que eu tô levando no meu estojo pra vocês, matei essa curiosidade que vocês sempre me perguntam quando o meu estojo aparece nos story vlogs. Tô de volta aqui pro canal com 2 vídeos por semana, então fiquem ligados, ativem o sininho, não esqueçam de comentar que eu vou estar de olho nos comentários. E se você quiser ganhar um coraçãozinho e também uma seguidora lá no Instagram, é só comentar estojo aí embaixo que eu vou estar olhando quem assistiu o vídeo até o final. Eu vou saber que você é fiel e que você assistiu tudo. Mais um beijão e até o próximo vídeo. Te espero aqui, hein? Found the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never